Thank you.
Olá, meu nome é Ramon, vim falar especialmente com você que assistiu esse vídeo até o final, então muito obrigado por chegar até aqui. Vim te lembrar também para não se esquecer de se inscrever no nosso canal. Lembrando que temos vídeos novos toda terça, quarta e quinta, além da nossa live semanal na segunda-feira. Vou deixar aqui na descrição também o link para o nosso grupo de avisos, onde você vai ficar por dentro em primeira mão de todos os nossos lançamentos, todos os nossos conteúdos. Vou deixar também aqui na descrição o link para nossa plataforma de assinatura, onde você vai ter acesso por um preço muito acessível por mês. Há diversos conteúdos, diversos cursos, então é muito interessante. Vale a pena entrar lá, dar uma olhadinha. Então é isso, muito obrigado por chegar até aqui. Lembrando novamente para você se inscrever no canal, não se esqueça. Então é isso, forte abraço e até a próxima.